Após o culto, a sessão foi transformada em comissão geral e o ex-senador Musarildo Cavalcante foi homenageado com a comenda Orgulho de Roraima. Confira os detalhes nesta reportagem. Como forma de reconhecimento por uma vida dedicada ao Estado, por meio da política, medicina ou educação, a Assembleia Legislativa concedeu a comenda Orgulho de Roraima ao ex-senador Musarildo Cavalcante. Ele representou o Estado no Senado Federal entre os anos de 1998 e 2004. Os deputados Jalcer Renier, do Solidariedade, e Coronel Chagas, do PRTB, foram os autores do pedido de homenagem. Muita emoção, porque quando eu fui eleito a primeira vez deputado federal, nós éramos um território federal. E a minha grande luta foi transformar em Estado o nosso território. E a Assembleia é fruto dessa transformação, como um poder, além do Executivo e do Judiciário. Então, me sinto muito feliz de ver a Assembleia, depois de todos esses anos, funcionando, trabalhando em benefício do povo. A política e a medicina são parte da vida de Musarildo e ele pontua conquistas importantes nestas áreas. Eu não pensava em ser político. Eu me formei em medicina, fui o primeiro roraimense a se formar em medicina e vim para cá para trabalhar na medicina. Mas depois de 14 anos, vendo tantos absurdos na vida pública do território, eu resolvi me candidatar e tive a honra de ser o autor da proposta que transformou Roraima em Estado. Eu diria que os pontos principais foram atingidos. Por exemplo, também consegui, através de propostas legislativas minhas, criar a Universidade Federal, que só foi implantada quando o Estado foi implantado, né? E também a Escola Técnica Federal, que hoje é o Instituto Federal de Educação. E acho que nessa parte institucional o Estado avançou muito. O deputado Joaquim Ruiz, do PTN, falou com emoção sobre a longa amizade e os momentos felizes e difíceis que enfrentaram juntos. A minha filha, Musarildo, mais nova, foi internada ontem na UTI. A minha mulher teve que viajar. Eu vou viajar hoje, mais tarde, porque eu fiquei para não perder essa homenagem. Você foi a segunda pessoa que eu conheci aqui em Roraima quando cheguei. E você me deu um direito, como deu para várias gerações, de fazer um curso superior. Eu não tinha condições de sair daqui, como muitos saíram, para ir fazer um curso superior. E você trouxe a coisa mais nobre para a nossa história de Roraima, que foi a educação. Ruiz lembrou ainda que Musarildo é um grande conhecedor da política roraimense e fez referência à implantação da Universidade Federal de Roraima. Eu tive o privilégio de ser amigo do Musarildo há mais de 42 anos. Talvez aqui dos parlamentares eu seja o único que conheço a história viva desse político que orgulha Roraima. Um homem íntegro, que orgulha a gente de ter um político como ele, não é, que trouxe a nossa universidade, a escola técnica, e que na vida, na formação dele com a universidade, assim como eu, que fui, eu fui formando da primeira turma da Universidade Federal de Roraima, assim como eu, centenas de pessoas hoje são formados na nossa universidade. Musarildo Cavalcante também é um orgulho para a família. Eu, como filho, fico bastante emocionado em presenciar uma homenagem a meu pai. Depois de uma longa carreira, tanto na medicina como na política, né? Então, para mim, para a família, é uma grande satisfação, é muito emocionante ver uma homenagem dessas. O vice-presidente da casa, Coronel Chagas, um dos autores da homenagem, comentou. É uma homenagem justa da Assembleia Legislativa, através de todos os deputados, a um homem que tem a sua vida dedicada ao Estado de Roraima, quer seja como professor, como médico, como servidor público e como político. Também autor da comenda, o presidente da Assembleia, Jalcer Renier, tem histórias de vida com o ex-senador Musarildo. E eu agradeço imensamente, como filho dessa terra, filho de mãe solteira, que não tive a oportunidade de ter carinho de pai. E me lembro que no meu parto, no momento de dificuldade que passava a minha mãe, o único médico naquele momento que fez
o meu parto, pois todos nós, naquele momento, naquele passado, só tínhamos médico Mozarildo como referência, porque era o melhor médico que nós tínhamos aqui. E aí, eu tive a alegria de nascer pelas suas mãos divinas, e que, graças a Deus, me trouxe saúde,